participantes afirmam que não. Falam que é impossível sentir alguma atração, vendo o próximo sem tomar banho, se com um mau hálito, enfim, sem as reuniões pessoais em dia. Agora, cá entre nós, será que realmente você não sentiria nenhuma atração por outra pessoa, mesmo sem tomar banho? Muito bem, vamos voltar lá para a antiguidade. Vocês acham mesmo que os ancestrais tomariam banho antes de qualquer reação? Será realmente? Acham que naquela época eles escovavam os dentes e eles tomavam banho todos os dias? Como vocês acham que está a civilização no ponto que está hoje? Com tanta gente, a humanidade cresceu imensamente. Então, eu posso afirmar para vocês que diante dessa tese, é possível sim que alguém tenha tido, não relação exatamente, mas alguma atração. Afinal de contas, dormir de conchinha, se esquentar, tudo isso faz sim os nervos, os neurônios secar à flor da pele. Mas essa é uma pergunta que realmente uma dúvida que vai ficar no ar. Afinal de contas, a Discovery esconde totalmente isso. Alguns produtores, os editores fazem de tudo para que isso jamais apareça a Marvin a pouco, pelo menos até o momento. No meu desafio, eu presenciei um casal fazendo literalmente amor na selva. Eles felizmente estavam acampando e eu me deparei com aquela cena, não assim constrangedora, porque hoje em dia todo mundo faz isso, com certeza é normal, mas uma cena inusitada que eu não esperava. Felizmente eu consegui encontrar o casal e peguei enfim o depoimento deles e perguntei o que realmente eles faziam naquele lugar. Fique agora com os depoimentos. Por eu ter postado o vídeo repercutiu bastante na época. Queria saber agora de você o que, que vocês estavam fazendo naquele lugar. Foram acampar, sei lá o que estavam realmente fazendo lá, qual que era o objetivo? Olha, na verdade, eu e uma amiga a gente estava acampando e pra gente tava tudo bem, né? Porque no meio do nada e tal. E acabou rolando. É normal, não tem muita explicação assim pra falar assim pra você, mas é isso. Rolou. Foi. Eu queria saber de vocês, quem que ouviu o primeiro barulho, quem que percebeu, o que vocês viram realmente que fizeram vocês sair correndo, perceber que tinha alguém lá ou alguma coisa? Olha, pra ser bem sincero, a gente já tinha escutado o barulho antes, a minha amiga já tinha ouvido, então a gente já tava meio em alerta. Sim, mas então no caso vocês não viram nada, então, só escutaram o barulho? Isso, a gente tinha escutado o barulho, depois ficamos em alerta, achamos que não era nada. Acabou rolando de novo, e nisso a gente acabou vendo uma luz, e acabei saindo pra ver quem que era, se tinha alguém lá, e foi aí que a gente não viu ninguém mais, mas acabamos se assustando e resolvendo achar melhor ir pra casa. Infelizmente eu tô morrendo de medo porque eu acabei meio que me perdendo. Saí bem longe do meu abrigo, não sei nem que lugar praticamente eu tô. E esse desafio acaba ficando mais difícil ainda quando você não tem a localização correta. Faz um tempo que eu tô viajando, andando aqui no meio dessa selva, um pouco sem rumo, tentando encontrar um lugar, um ponto mais alto pra mim conseguir meio que me localizar. Tem umas árvores aqui, mas infelizmente a árvore é muito difícil de escalar. Elas são praticamente retas. Ali tem uma ali, ó, que praticamente dá pra gente subir até lá em cima. E ó, todas praticamente igual. Olha só, aqui também. Basicamente, todas as árvores são iguais, são retas, muito difícil de escalar. Eu que geralmente tento me preocupar com a parte de sobrevivência, a parte de me localizar certinho. Dessa vez, acabei me dando mal. E o que tá me deixando mais preocupado é que eu praticamente não sei aonde que eu tô. Sinceramente, todo lugar que eu olho praticamente só dá mato, e por ser uma região muito plana, então eu tô, acho que eu tô numa enrascada tremenda.
Ai, meu Deus. O que me preocupa, eu não sei se vocês já estão vendo, mas olha lá, o sol praticamente tá supondo. E a hora que ele se pôr, aí eu tô ferrado. Eu não sei o que eu faço. Cara, a gente vai bater o desespero em mim, gente. Eu não sei o que eu faço, não sei pra onde que eu vou. Sinceramente, não sei. Calma, vou ter que respirar. Calma, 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 Giovanni. Calma, pensa, pensa. Nossa, pessoal. Calma aí, vou sentar aqui. Tá. Um minuto. Pensa, Giovanni. Pensa, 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 pensa. Tá, gente, eu vou me acalmar. Só um minuto. O que eu posso fazer aqui é o seguinte, tá? Se o sol tá se pondo daquele lado, o que eu posso fazer é tentar me localizar. Eu vou fazer o seguinte, deixa eu ver o que eu posso fazer pra mim me localizar. Tá, eu vou seguir em direção a ele. Se eu conseguir encontrar uma região mais vasta, mais plana, pra mim conseguir construir alguma coisa, será bem melhor. Mas se não tiver opção pra mim, eu vou ter que pousar essa noite longe do meu abrigo. E uma coisa que eu vou falar pra vocês, gente, eu não vou desistir disso, mas nem ferrando mesmo, não vou desistir jamais mesmo desse desafio. Porque, cara, praticamente isso aqui é meu sonho. Eu tô, meu, me preparei dias pra mim fazer, passar essa temporada aqui na selva, pra vir gravar vídeo pra vocês. Eu não vou desistir. Gente, não. Se eu desistir é porque eu não tô preparado pela Gás e Pelados. E eu sinto que eu tô quase lá pra me preparar. Então eu vou fazer o seguinte, vou andar o quanto mais logo. E vamos torcer pra que encontre uma região um pouco mais vasta. A imagem tá ficando um pouco ruim. E daqui a pouco eu vou ter que comprar aqui uma luz pra mim poder me localizar, gente. Que enrascada que eu fui me meter. Pela quantidade de tempo que eu tô andando, eu acredito que eu tô mais ou menos uns 40 minutos, a uma hora mais ou menos do meu abrigo. Então eu tenho que tomar a direção certa. Nossa, pior burrada foi não ter me localizado ou não ter criado uma estratégia pra mim. Era só pra mim sair em busca de alimento e acabei me ferrando, gente. Inclusive, acabei encontrando alguma coisa aqui bem incrível que eu quero acabar mostrando pra vocês. Só que eu também sei que não é o momento certo pra mim mexer nisso. Olha que tem aqui na minha frente. Pessoal, olha o tamanho disso. Localizado aqui justamente na onde eu me perdi. Ou melhor, não, eu não tenho nem localização de onde eu esteja. Uma imensa de uma casa de abelha. Aquela abelha, a famosa abelha Arapuá. Eu vou até acabar meio que falando baixo aqui. Vou tentar trazer um pouco mais próximo. Licença, pessoal. Vou acertar a câmera pra vocês. Olha só, gente. Deixa eu só ver se não tem abelha aqui. Pode ser uma casa nova ou pode ser uma casa já meio velha. Que momento que eu vou encontrar isso aqui? Eu tô praticamente em cima dela, gente. Você não faz ideia. Praticamente em cima dela. Só tenho que vir assim na parte da tarde, da noite. Às vezes pode estar... Eu não sei se ela trabalha à noite ou não, mas ela pode estar lá e acabar me infestando aqui no meu cabelo, uma coisa que eu não quero. Essa quietinha aqui. Vou tentar analisar pra vocês. Olha só. Gente do céu. Olha o tamanho disso, olha o tamanho disso. Cara do céu. Que imensidão, gente. Que... Ah, tá. Eu vou sair daqui. Não vou mexer com isso aqui hoje. Não vou. Eu tô louco pra saber se tem abelha, se não tem. O que que tem ali. Mas eu não vou. Hoje eu não vou mexer nisso. Hoje eu vou tentar sair daqui o quanto antes. O quanto mais logo. Tentar sair pelo menos uma área mais limpa, uma área mais calma, que eu possa me localizar, uma região mais alta. É isso que eu tenho que fazer nesse desafio, gente. É sério, galera. Eu não sabia que eu ia me fuder dessa maneira. Eu tô praticamente uns 40 minutos longe de casa, eu tenho certeza. Porque pelo jeito que eu andei, quando eu me dei conta, eu já tinha me perdido. E é assim que os exploradores acabam se perdendo, do nada, acabam sumindo, se perdendo. Ai, espinho. Ai, oi. Cheio de espinho aqui, gente. Ai, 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 meu pé. Ai, ai. Ai, ai. Ai, ai. Thank you.
acoplando essa luz aqui, senão a gente não vai conseguir enxergar mais nada. E felizmente que eu trouxe a lâmpada pra poder acoplar aqui no meu aneco, senão eu tava fudido. A única coisa que tá me ajudando, né, cara, é a enxergar alguma coisa nesse imensidão aqui de Deus. Eu tô fudido, foi a pior coisa que eu fiz, foi sair desse jeito. Mas eu vou ter que continuar, não vai ter opção. Eu vou tentar chegar até um lugar um pouco mais alto, faz um tempo que eu tô andando. Tentei seguir o sol e pelo jeito não deu tão certo assim não. Nossa, é muito difícil. Tem que tomar muito cuidado, tá cheio de espinho. E eu descalço, acaba meio que se estrepando. Eu tô com vários machucados no meu pé. Ai, Deus, me abençoa, por favor. Galera, felizmente consegui aqui sair numa área um pouco mais limpa. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui. Olha só, gente. Dá pra ter uma noção? Bom, aqui parece estar bem mais claro. Então, isso já me deixa feliz. Eu acho que era onde eu realmente queria chegar. Esse lugar aqui, se for onde eu tô pensando, eu tô muito longe de casa. Meu Deus do céu. O sol que eu vim seguindo, que se pôs há poucas horas lá. Meu Deus do céu, não acredito. Eu tô muito longe de casa. Muito, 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 muito. Vocês não fazem ideia. Eu tô mais ou menos 40 minutos de casa. Não vai ter como eu sair daqui. Mas nem a pau como conseguir sair daqui desse jeito. E o pior, galera, eu tô com duas baterias. Uma, essa é pra aguentar mais ou menos umas 2 horas. Essa outra é pra aguentar mais ou menos também em torno de uns... Essa menor, a carga dela, deve estar por volta de uns 40 minutos, mais ou menos. Meu Deus do céu, eu tô literalmente ferrado. E se vocês olharem aqui é o mato que eu saí. E se olhar lá na funda, lá na frente, então, lá, também lá é a área aqui de mato. Agora eu tenho que ver pra cá. Quando eu olhei no mapa, onde eu vi essa região aqui, eu lembro que tinha sim essa área, que era clara. Porém, era apenas um lugar assim no alto. Então, aqui possivelmente vocês vão com certeza enxergar uma bela de uma paisagem, como já tá tendo aqui. Olha que lindo, família, olha. Sol maravilhoso. Bom, pelo menos é um lugar bonito, mas estou muito preocupado por causa dessa noite. Eu não vou dormir no abrigo e tô sem nada para me fazer fogo. Gente, eu tô, sinceramente, eu tô fudido, tô literalmente ferrado. Eu não sei se eu vou conseguir mostrar para vocês daqui, gente. Mas eu vou ter que pagar minha luz rapidão aqui, tem alguma coisa diferente aqui. Peraí, peraí. Se eu preciso desligar essa lâmpada rápido, rápido, rápido. Galera, dá pra enxergar lá em cima. Lá em cima, lá em cima, lá em cima. Vou tentar dar um zoom pra vocês, não sei se eu vou conseguir chegar aqui. É, tem alguma coisa lá, galera. Vou tentar chegar mais rápido e ver o que que se trata. Tá, vamos ver até onde isso vai dar. Gente, tem... É como se fosse uma luz lá no fundo, gente. Lá em cima, lá em cima. Tá, eu não vou conseguir chegar pra vocês aqui. Então eu tenho que me declarar aqui. Mas esse lugar aqui tem algumas possibilidades. Pode ser pessoas, sei lá, acampando simplesmente. Pode ser caçador, que é essa região que tem bastante também. Pode ser... Cara, são muitas possibilidades que passam aqui na minha cabeça. Então eu tô meio assim, meio apreensivo. Eu vou tentar chegar um pouco mais perto. Só que eu vou apagar a luz porque eu não consigo mostrar nada pra vocês aqui. Eu tô muito longe. Já tentei dar o zoom, tentei gravar com essa cara que não aparece. Tem como se fosse uma fogueira. E alguém tá lá, tenho certeza que alguém tá lá. Eu vou tentar se aproximar pra mostrar pra vocês. Se eu consigo mostrar alguma coisa pra vocês. Mas eu vou ter que apagar essa luz aqui. Licença, licença. Vou apagar a luz, apagar a luz. Apaga, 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 apaga. Aí, apaguei. Galera, tem alguém lá, gente. Eu só tô com medo do seguinte, que eu não sei se é caçador. Eu não sei o que pode ser, não, só pra vocês aqui. Vamos ver se eu consigo enxergar alguma coisa. Porque tem problema de vista, não consigo enxergar muita coisa de longe. Não tem ninguém ali, tem só o fogo. Pera aí. Já tá escutando? Vocês estão escutando, gente? Cara, tem alguém aqui, eu não acredito, né? Precisa, vou apagar a luz aqui. Pessoal, eu não
esqueleto, é um casal. É um casal, galera. Tá fazendo amor. Tá fazendo amor. Olha aqui, gente. Galera, olha lá, galera. Eu vou tentar chegar um pouquinho mais próximo aqui pra gente ter uma ideia, galera. Eu só não acredito. Cara, tá escutando, gente? Olha só. Maria, tá escutando? Cara, eu tô praticamente a uns 10 metros aqui. Tá, o bagulho tá quente lá. Olha só, galera. Uma moto, uma fogueira. Aqui ali, ó. Aqui, ó, aqui, ó, dá pra vocês verem. Aqui, ó. Aqui, ó. Puta merda. Pessoal do céu. Não, se eu não vou assinando. Se eu não filmasse, eu não acreditaria, galera. Olha o barulho aqui. Eu tô com medo com a luz da câmera. Acabei meio que atrapalhando, fazendo com que eles percebam. O bagulho tá quente. Olha isso. Meu Deus do céu, gente. O bagulho tá muito louco, né? Cara, seria da hora se eles fossem embora e deixassem essa brasa dos fogos pra mim, gente. Nossa! Caraca, velho, o bagulho tá louco lá, baby! Ai, meu Deus do céu! Eu posso numa situação retardada mesmo, difícil de sobreviver aqui. Me encontrar com um bagulho desse aqui, gente. Sabe o que acontece? Esse lugar aqui é muito alto, então às vezes ele tem um pôr do sol muito bonito e dá pra enxergar bem alto as estrelas. Nossa, caralho, o bagulho tá quente lá mesmo, viado. Bota as coisas fazendo a cabeça aqui. Tá aí fora, Giovanni, sai pra lá, sai pra lá. Galera, se tiver criança assistindo, não assista isso aí, tá? Gente do céu, eu tô abaixado aqui. Nossa, o bagulho tá foda lá mesmo, hein? Caraca, parou. Quieto. Pessoal, eles separaram. Deixa eu ver se vão sair pra fora. Não, acho que não. A gente voltou a fazer de novo, galera. Eu tô fazendo de novo o barulho aqui. Cara, o bagulho tá muito quente, mano. Eu tô aqui só no desejo. Mas, gente, ó, eu tô vendo as oportunidades aqui. Eu tava sem fogo, me preocupando onde ia dormir. Se eu ter, vamos supor, se eles pegam e vão embora, caralho, como que eu vou me concentrar com um barulho desse, gente? Não tem como. Mas só uma ideia, eu vou esperar aqui até acabarem, né? Até ir embora. E assim que eles saírem, Pessoal, vou esperar até ir embora aqui. É assim que eles saírem, eu vou fazer o seguinte. Eu vou tentar pegar um pouco daquela brasa e continuar o fogo, porque eu acho que não vou passar a noite inteira aqui, apesar que estão com tralha de acampamento e tudo mais. O pessoal gosta de fazer trilha pra esse tipo de lugar. Mas eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou esperar aqui até acabar. Até eles fizerem o que eles têm que fazer aí depois disso. Aí depois disso eu pego e tento pegar uma brasa. Se não, pego e tento dormir por perto, que pelo menos tem gente por perto, então eu tô me sentindo mais seguro. É que eu não quero abandonar meu desafio, porque eu tô muito longe de casa. E pensa na fome que eu tô. Se ele for embora, aí eu vou estar bem pra caramba. Vou tentar filmar pra vocês, né? Vou tentar pegar mais perto, sei lá. Mais próximo. Se eu dar um zoom aqui, ó. Se eu dar um zoom, olha só. Licença que eu vou dar uma mentira aqui, pessoal. Olha só o barulho. Tá vendo? Mas eu não consigo filmar muita coisa, então vou tentar chegar um pouquinho mais de perto pra filmar pra vocês, mostrar, acabar mostrando pra vocês. Tá bom? Então vou tentar aqui, vou ligar a luz de novo. Pronto, isso. Vou tentar chegar um pouquinho mais de perto. Mas eu acho que se eu... Eu só tenho que tomar um pouquinho mais de cuidado, eu vou ver. Sei lá, se eu conseguir mostrar, editor, buga aí o máximo que você puder. E boa, buga e boa. Tá, vou tentar passar por aqui. Vou apagar essa luz aqui só de novo. E acaba meio que enrolando. Tá. Vou tentar chegar mais perto.
Tem ninguém aqui não! Corre! Opa, cara! Mano, o cara gritou comigo! Eu vou apagar o vídeo. Gente, que sufoco que eu passei, galera! Que sufoco que eu passei! Meu Deus do céu! O cara gritou comigo e falou, perguntou quem tava ali. Cara, eu corri pra caramba, eu nem sei onde eu tô aqui agora, mas eu sei que estão por cima aqui. Eu vou dar mais uma acalmada de uns minutos aqui. Eu vou tentar voltar lá. Nossa, me ferrei. Acabei perdendo meu facão. Nossa, eu acho que eu deixei lá em cima. Eu vou fazer o seguinte, gente. Eu vou esperar mais ou menos uns 30 minutos aqui. Vou voltar lá pra ver o que aconteceu lá. E ver se eu consigo pegar meu facão também de volta, que agora é prioridade. E se estiver lá ainda, eu vou, pelo menos o fogo eu vou querer. Você é louco. Tá, vamos esperar aqui. É, cara, que loucura. Se eu não contasse, cara, se não tivesse filmado aqui, ai, meus amigos acreditariam, mas nem fudendo que acreditaria nisso. Ai, meu Deus do céu. Eu mesmo ficou só na vantagem de participar da turma da zoeira. Ai, cara, que isso foi foda demais. Mas eu vou fazer o seguinte, então vamos esperar aqui e depois nós... Olha isso. Ó, saindo com a moto, pessoal. Saíram com a moto, gente. Saíram com a moto. Ó, eu vou bancar um esperto. Eu vou tentar chegar mais perto, mas eu vou tentar fazer o seguinte. Eu vou me aproximar. Eu vou tentar chegar pelo menos... Nossa, pessoal. Ó, eu vou, já que saíram com a moto, eu vou fazer o seguinte. Eu vou me aproximar e assim que eu tiver certeza que não tem ninguém por perto, pego e ligo a luz de novo. A câmera vai ligar de qualquer jeito, vocês vão vendo aí. Mas daí eu ligo a luz. Se eu ter certeza, eu vou ligar a lâmpada. Não quero que ninguém... Não quero ter nenhuma surpresa dessa maneira. Galera, eu tô gravando aqui. Tenho certeza que o pessoal já foram. Então eu vou ligar a luz aqui. Vou chegar mais próximo pra gente ver o que tá aqui. Se ficou alguma coisa. Pelo menos o fogo, eu acho que vai estar aceso. Pelo menos algumas brasas, eu sei que vai estar. Então eu vou tentar aqui. Meu Deus do céu. Que loucura, galera do céu. Ó, vamos chegar aqui. Acabei de ver. Não tem ninguém, gente. Tá. Nossa, saí correndo. Ó, tava mais ou menos ali o acampamento. E eu tava mais ou menos nesse lado aqui, ó. Quando eu cheguei perto desse coqueiro aqui, tive que sair correndo pra lá. Tá, vamos chegar mais perto do próximo aqui. Cara do céu, que foda. Nossa, tem uma garrafa aqui, fogo. Isso aí vai ter serventia pra mim. É, aqui. Deixa eu ver. Será que não deixaram mais nada pra gente? Eu fiquei, sei lá, sem reação, meio sem o que pensar. Puta merda, nunca na minha vida que aconteceu uma coisa dessa. Nossa, agora, meu irmão, eu vou chegar até o final do desafio, gente. Eu vou chegar até o final do desafio, mano. Que coisa que aconteceu aqui. Sinceramente, galera, foi a primeira vez que acontece uma façanha dessa. Eu fiquei, cara, abismado. Comecei a rachar o bico. Às vezes eu acabava desligando a câmera porque foi muito demorado. Então eu acabava trincando o bico e dar risada. E depois eu ficava quieto de novo e tentava gravar pra vocês. Cara, foi uma experiência inusitada. Inusitada, gente. Foi demais, sinceramente. Ai, cara, que coisa que aconteceu aqui. Em pensar que eu vou estar longe, que eu tô longe do abrigo. Não tem nenhum abrigo hoje. Eu tô ferrado, mas felizmente tem males que vêm pra bem. Porque se for pra pensar bem pro lado, olha só. Tem aqui fogo. Fogo, olha só, gente. Então eu vou poder acender aqui, ó. Também tem um... Cadê o que eu achei? Uma garrafa. Cadê a garrafa? Ali, ó. A garrafa aqui, gente. Essa aqui também... Nossa, não tem nada aqui. Deve ser... Pera, deixa eu ver. Vamos ver se não tem alguma coisa aqui. Não, não tem nada aqui. Na verdade é só uma garrafa de um suco, acho. Parece garrafa de leite, sei lá. Bom, mas enfim. Então temos o fogo. Vou poder acender o fogo com essa brasa aqui. E eu vou, pelo menos isso, eu vou me dar bem hoje. Graças a Deus. Cara, que luz, coisa, situação insana, gente. Meu Deus do céu. Eu tô clareando aqui pra ver se não tem mais nada, que às vezes o pessoal acaba perdendo alguma coisa. Aqui, gente, aqui, ó. Ah, sorte, ainda tem, né? Tá, deixa eu ver se não tá queimado aqui. Porque se for, pelo menos vai ser sorte da gente. Aqui não, aqui, ah, tem fósforo, muito fósforo, muito fósforo. Uma caixinha cheia. Cara, é isso aí. Meu Deus do céu. Ô, família, vou fazer o seguinte, vou acabar esse vídeo por aqui, galera. E já vou arrumar aqui pra mim passar essa noite, que senão eu vou estar perdido demais, cara. Mas isso foi, sinceramente, insano. Eu tô com o coração aqui, ó, a milhão.
Ai, meu Deus do céu, que foda. E se o casal estiver assistindo, cara, desculpa aí, tá? Não foi mais nada demais. Editor, se aparecer alguma coisa, tapa, por favor, buga, sei lá, fala um negócio aí. Que eu fiquei... Você é louco, foi foda, gente, foi foda demais. Aí, gente, outra coisa legal que eu encontrei também foi essa caixinha aqui, olha só. Uma caixinha de fósforo, com um pouco de fósforo. Então, pra mim, nosso termo de sobrevivência vai me ajudar bastante, eu vou colocar aqui. Olha só, essa garrafa aqui, agora dá pra vocês verem com a luz da câmera, dá pra vocês terem uma noção melhor. E vou ter uma utilidade também, com certeza dá pra embarcar água. Cara, tem uma infinidade de coisas que dá pra me fazer com essa garrafa aqui. Só que eu ainda tenho que ver qual o melhor. Eu sei que no decorrer do desafio vai apresentar sim uma situação. Mas hoje, por hora, eu tenho que ficar aqui e aguardar a noite passar, porque não tem como sair no meio do nada. Aqui eu tô praticamente a uns 40 minutos longe do meu abrigo. E tudo isso aqui vai ser bem difícil passar a noite. Tá ventando bastante, o vento tá cada vez mais frio, então a minha prioridade hoje, por mais que eu não durma muito fácil, eu não consiga descansar bem, eu tenho que cuidar desse fogo, porque se ele apagar eu tô fudido. Tá realmente muito frio, de dia tá um calor lascado, mas à noite acaba caindo a temperatura, a temperatura vai lá embaixo. Eu não quero passar frio nessa noite, mas nem a pau mesmo, ainda mais esse vento que acaba piorando ainda mais essa situação. Eu tô com meus pés totalmente meio que machucado, olha só. Várias picadas aqui, vários espinhos, acabei me ferindo, infelizmente. Tá difícil até de eu caminhar. Ah, provavelmente amanhã eu vou tentar encontrar alguma coisa pra mim usar como calçado. Tenho várias ideias, mas somente umas vai ser o que vai me favorecer. Eu sei que dormir num lugar assim não é uma coisa legal. Eu gostaria com certeza de ter um abrigo, mas como eu não tive, eu tenho que agradecer por eu ter o luxo simplesmente do fogo. Se eu pudesse chegar até meu abrigo, com certeza eu estaria lá, mas como eu acabei tendo um imprevisto no decorrer da minha jornada, da minha caminhada pela selva, acabei parando nesse lugar aqui. Então, agradecer a Deus primeiramente por estar aqui sentado e ter esse fogo para me aquecer. E nem que eu passe a noite inteira cuidando dele, mas eu sei que vai valer muito a pena. É tarde da noite, eu queria ter muito alguém aqui pra me ajudar. Pelo menos pra me revezar, pra eu conseguir dormir um pouco. Mas fica bem complicado ter que cuidar do fogo e ter que tentar descansar. Então praticamente eu não prego o olho. Quando eu tento cochilar, o fogo já se apaga, o vento começa a me esfriar. Isso acaba piorando ainda mais. Não vejo a hora dessa noite chegar ao fim.
Terceiro dia, é hora de eu começar a arrumar minhas coisas, pegar tudo que eu precisar aqui. Eu vou tentar, antes do abrigo, passar para onde eu passei ontem à noite, ontem à tarde, porque eu sei que lá tem uma coisa legal que eu quero explorar, que é uma casa de vespeiro, melhor, uma casa de abelarapuá antiga que eu encontrei lá. Vou dar uma olhada ainda, se ainda tem alguma coisa, quero analisar bastante. Então esse dia aqui vai ser bem corrido, terceiro dia, aqui vou eu. Pessoal, se inscreva, dê muita força pra mim, que eu tô merecendo. Vamos embora. Desafio, você acaba passando por alguns lugares em que você nem percebe se você não prestar muita atenção. Ontem mesmo eu acabei passando por esse local, fazendo o percurso até meu abrigo e não reparei isso, e portanto hoje eu acabei notando e vou mostrar para vocês uma coisa bem bacana, que é uma novidade nos vídeos aqui do canal. Percebam a precisão da casa dessas abelhas, e aqui tem muito, gente. Essa aqui é uma abelha sem ferrão, tá, galera? Então, portanto, elas não vão picar vocês de maneira alguma. Qualquer um de vocês que mexam com ela vai ficar tranquilo. Portanto, ela é uma abelha que faz a casa ou aqui numa árvore ou no chão. Então, ela tem um mel bem... Eu falo pra vocês que aqui tem muito. Eu digo muito, muito, muito mesmo. Dá uma olhada assim na quantidade de vespa que tem aqui na minha região. E eu acabo de encontrar mais uma casa, ou melhor, mais uma colmeia sendo construída. Tá lotada de abelha aqui, gente. Eu vou dar um zoom pra vocês, vou trazer vocês pertinho pra vocês acompanhar essa nova construção. E essa aqui é uma casa totalmente nova. Quando eu digo pra vocês que tem muita, é porque tem muito mesmo. Diferente de onde eu tava, alguns quilômetros aqui, essa daqui é bem diferente. Lá só tem uma boca. Eu sei que ela é nova porque tem muita abelha em volta, então com certeza ela está sendo construída. E não é só essas abelhas que está pegando na frente da câmera não, gente. Essas, tem muitas aqui em cima da minha cabeça, a gente tem demais. No momento que eu chego, ela acaba se espalhando. Mas olha só que interessante como que é a construção dessa casa. Imagina o trabalho que dá só para eles conseguirem acessar o interior desta árvore gigantesca, família. Porque realmente é uma árvore muito, muito, muito grande mesmo. Vocês não têm noção. E esse tipo de abelha, o mel é muito valioso, portanto tem muitas pessoas que andam somente atrás desse tipo, fazem criame, só que elas acabam meio que extraindo o mel dessa abelha de maneira totalmente irregular, porque eles acabam tirando da natureza, colocando num caixote, uma coisa assim, e tentam lá fazer com que elas trabalhem. Quando chega a época, elas pegam e tiram o mel delas. Eu acho totalmente errado isso aí, por mais que o mel seja caro, seja muito valioso, mas é errado, porque, meu, você tá tirando da natureza para simplesmente jogar no nada. Então eu acho que é muito importante, se você quiser fazer um crime desse, pesquisa certinho. Hoje em dia tem diversas maneiras de como você conseguir extrair o mel sem prejudicar a natureza, porque eu acho que é muito importante, na minha opinião, você ter esse bom senso, porque você cuida da natureza e a natureza é quem cuida de você. É como se fosse uma troca. Cuide da natureza, que ela vai estar sempre a favor de você. Vamos andar, caminhar agora, que eu quero chegar logo. Eu já estou quase me aproximando. Algumas horas eu já estou lá. Pessoal, tô escutando esse barulho. Toc, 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 toc. Lá no fundo. É um pica-pau. Tô tentando encontrar ele pra me mostrar pra vocês de perto. Mas eu acho que ele tá muito longe e muito alto.
Depois de horas de caminhada, enfim, eu cheguei ao local onde eu queria estar. Olha só. Essa é a famosa Arapuá, pessoal. Eu só vou chegar mais perto agora para ver se não tem morador. Se vê morador, vou ver se eu consigo fazer alguma coisa. E se não tiver, vou tentar mostrar com mais detalhes para vocês uma Arapuá gigante que eu acabei encontrando aqui na selva. Gente, isso que eu acho que é legal, fazer esse tipo de desafio, que eu acabo aprendendo muito, você não faz ideia. Como vocês já viram em outros vídeos aqui no canal, essa abelha, ela é muito traiçoeira. Ela não pica, mas ela fica meio que dando uma beliscada assim, no cabelo, principalmente no cabelo. E enche a cabeça de abelha. E outra coisa, onde tem buraco, nariz, cara, qualquer lugar que você imaginar, eles estão tentando entrar e picar. Então é muito chato mesmo. Por isso eu estou tentando chegar o mais calmo possível, só para me resolver essa situação aqui. Ver se tem realmente algum morador aqui dentro. Se tiver morador, eu vou ter que tomar mais cuidado. Mas analisando aqui, gente, olha só. Tem um tronco aqui, um tronco de árvore seca. Olha só, lá em cima não tem nada. É só um tronco praticamente. Eu acho que pode ser que não tenha morador. Vamos, todo jeito, vamos ter um pouquinho de precaução aqui. Vamos lá. Ontem à noite eu vi, ela tava sem nada. Deixa eu só dar um zoom aqui, porque com o zoom eu vou conseguir ter uma noção melhor, gente. Vamos na câmera aqui. Aí na câmera não tem realmente nada. Vou tentar chegar mais perto aqui. Vou tentar, peraí, vou aproximar. Bom, não tem nada por aqui. Eu tô passando literalmente embaixo dela. Olha só que louco, não tem nada. Então provavelmente o morador que tem aqui já foram-se embora. Mas olha o tamanho disso aqui, que gigante, pessoal. Enorme, enorme, enorme mesmo. Eu pensei em empurrar essa árvore e derrubar, achando que ela tava seca, mas tá muito, muito firme mesmo. Na força, no mundo, que eu possa fazer para conseguir quebrar esse tronco gigantesco. O máximo que eu posso tentar fazer aqui, subir também, escalar, vai ser um pouco... Não tem nem como escalar uma árvore dessa grosseira nessa situação. Então, o que eu posso fazer aqui para mim resolver isso aí, ver o que tem realmente dentro, se tem algum material que dá para me utilizar, porque essa parte de dentro dela, se acaso chover, vai estar muito seco, não acender qualquer fogo, vai ajudar. Então, o máximo que eu posso fazer é tentar cortar uma árvore, alguma coisa do tipo, tentar fuçar ela para me ver o que dá. Mas, mesmo assim, não tá tão promissor assim, igual eu gostaria que estivesse. Vou tirar essa tanca. A casa do Arapuá, quando não utilizada, não habitada, com o passar dos anos, acaba se tornando casas de cupins. Essa daqui ainda não tem cupins, tá, pessoal? Então por isso eu dei uma fuçada bem boa nela ali. Tentei tirar um pouco de aproveito, mas não é em todo caso que a gente vai encontrar. Portanto, eu vou deixar ela aqui, não vou mexer mais do que isso, já tá mexido demais. E com certeza um dia vai servir como casa de cupins. Já caiu bastante. Olha só, esse materialzinho aqui nessa... no chão.